eu trouxe aqui para vocês uma receita de torta de peito de frango. Eu escorri, deixei esfriar, cortei os pedacinhos que eu gosto de desfiar batendo no liquidificador, tipo triturado. Eu coloco sempre na primeira velocidade. No liquidificador, ficou melhor que desfiado. Eu vou colocar meia xícara de óleo para dar uma refogadinha no frango, para ele ficar um pouquinho dourado. Aí agora eu vou colocar aqui, primeiro eu vou dourar a cebolinha primeiro. Bem rasa, né? Que o sal tem que ser bastante moderado. Agora eu vou acrescentar três cenouras média cozida, cortadas em cubo. Bird on a tree. 3 batatinhas cortadas em cubo, cozidas. It's clear to see from up here. The world seems small. 80 gramas de azeitona sem caroço. You and me, we meant to be. Uma colherzinha de chá de sal. Forever free. 3 folhas de cebolinha. Sometimes you need to go and take a step back to see the truth around you. 300 gramas de molho de tomate. Gramas de requeijão.
3 chávenas de farinha de trigo, 210 ml de leite, 210 ml de óleo, 1 xícara de água, 2 colheres de sopa de fermento em pó químico, 3 ovos, 1 colher de chá de sal. Eu vou quebrar os ovos aqui separado, que eu gosto sempre de quebrar, para não ter nenhum erro, porque às vezes talvez possa ter algum estragado. Agora eu vou colocar 210 ml de óleo, 1 xícara de água, 210 ml de leite, os ingredientes que eu vou bater no liquidificador. Agora eu já bati os ingredientes que tinha que bater no liquidificador, que eu não gosto de bater a farinha de trigo e o fermento no liquidificador. Eu gosto sempre de fazer separado em seguida. recheio na massa.
assada, ficou coradinho por cima. Só, minha gente, ficou com uma textura muito boa essa torta, ficou macia, ó, ficou bem macia, ó. Esse queijo é queijo prato que eu pus, ó, ficou uma delícia. Ficou muito bom. Quer experimentar, Larissa? Eu quero. Pegar o pratinho, né? Como é que ficou, Larissa? Delicioso. O queijo prato deu um tom. Olha o jeito que tá o recheio. Ficou macia, não ficou? Uma Muito textura macia, ótima, né? massa. Ficou bacana, né? Uma textura muito boa. Muito boa a textura. Então, minha gente, vou ficando por aqui. Muito obrigado. Curte, compartilhe, ative o sininho para você receber novas notificações e até o próximo vídeo. Fique com Deus.